Bem-vindos ao podcast desta noite. O tema de hoje foi elaborado especialmente para os estudantes gnósticos mais antigos, para lhes dar ânimo de luta. Os que estão chegando agora provavelmente ainda não têm ideia do que efetivamente é gnose. Grande parte acha que gnose é apenas mais um conhecimento, mais uma filosofia, mais uma escola ou seita. Os novos desconhecem a missão que a gnose cumpre no mundo desde 1950. Então, os que estão chegando agora precisam de um tempo para conhecer e experimentar algo da sagrada doutrina gnóstica, antes de começar a perceber onde e como a gnose é diferente e qual é sua missão no mundo nos dias atuais. Os que pouco ou nada conhecem de gnose necessitam primeiro estudar os fundamentos da Divina Gnosis, ou as bases da gnose atual, para depois compreenderem as ideias, os conceitos e o conteúdo dessa doutrina salvadora. Além disso, quem chega agora precisa reunir em si os elementos psicológicos e espirituais mínimos para começar o verdadeiro trabalho interior. Esse trabalho exige, dentre outras coisas, o descondicionamento de sua mente, mente vazia, e a aniquilação total de seu querido ego, além do uso de sua sexualidade de forma nova e sagrada, algo muito distante do que pensa e faz o mundo atual, que vê no sexo apenas prazer e diversão. Os que conhecem, estudam ou já estudaram intensamente gnose há 5 anos ou mais, se ainda não se prenderam muito às palavras e aos textos mortos dos livros e das escolas, então já estão aptos e maduros para tomarem a decisão mais importante e mais radical de sua vida, a de se lançarem definitivamente no caminho iniciático. Fato que implica em pegar firme e decidido nesse trabalho sobre si, em descondicionar sua mente, iniciar a morte do ego e rever profundamente tudo o que julga saber sobre o sexo e espiritualidade. Já os estudantes muito antigos geralmente sofrem de outro problema. Petrificaram-se nos conceitos, nas fantasias, nas leituras, nos intelectualismos e até, em alguns casos, na mitomania. A todos esses, lhes cabe agora a tarefa dura de pulverizar esses falsos conceitos e entendimentos da senda da iniciação e recomeçar o sagrado caminho desde o zero radical. Na prática, isso é bem difícil, porque estão aferrados às suas ideias e até pensam que estão indo muito bem. Porém, independente disso, sempre há um momento na vida em que compreendemos que chegou a hora de queimar os livros e purificar os metais interiores. Só então terá início o verdadeiro trabalho interior. A partir daí, pouco importam as teorias, os textos, as escolas, as instituições e os líderes, porque o estudante, independente de onde esteja ou com quem esteja, passará a trabalhar verdadeiramente com valores internos do seu íntimo, de forma decidida e constante, com vistas à sua própria autorrealização. O que significa trabalhar seriamente sobre si mesmo com vistas à autorrealização do ser? Significa, em resumo, que temos que eliminar nossos defeitos, construir ou reconstruir os corpos solares, fazer muitas obras de caridade e desenvolver ativamente as virtudes de nossa alma, mediante a prática diária de uma conduta reta. Para começar o trabalho interno, aqui referido, não é necessária nenhuma literatura especial, nenhum livro mágico, nenhuma nova teoria mirabolante. A gente mesmo decide e começa a trabalhar de forma prática e concreta, todos os dias, por toda a vida, com o sistema gnóstico de viver.
Portanto, aqui está a primeira e fundamental ideia de gnose. Gnose é um sistema de vida. Como tal, deve ser vivido e praticado, aqui e agora, de forma concreta e real, e não meramente em forma conceitual ou intelectual. O próprio mestre Samael Unveor, restaurador da gnose no século XX, trabalhou durante 30 anos com este sistema gnóstico de vida, de permanente autotransformação interna e externa. Na realização desse trabalho, nossa mente pode ser nossa aliada ou nossa pior inimiga. Alimentar a mente com leituras inúteis, filmes estúpidos, novelas, televisão, teatros, shows, cuja tônica é a vulgarização e a banalização do sexo e dos vícios, é ampliar a sua capacidade de criar e alimentar fantasias de todo tipo. Tudo isso é muito negativo para o autêntico trabalho espiritual sobre si, que exige mente limpa, transparente, serena, pacífica, pura e calma, e uma conduta reta. Isso implica, já de cara, numa mudança em nossa forma de pensar e de alimentar nossa mente. Temos que modificar profundamente nossa maneira de viver e de encarar a vida, ou seja, mudar nossa atitude para com a vida, o mundo e as pessoas. Isso implica em rever, revisar e superar urgentemente nossas crenças, ideias e convicções diante da autorreflexão evidente de nosso próprio ser. Paralelamente, além de acabar com as fantasias e nosso antigo modo de pensar, com paciência e constância, temos que nos dedicar ao estudo, à análise e à eliminação de nossos defeitos, egos, responsáveis por todos os nossos problemas e agitações mentais. Vejamos algo muito importante. Universalmente, independente do tempo e da idade, quando alguém se dedica à sua alma com a mesma intensidade, com a mesma entrega com que se dedica às coisas da mente, certamente e sem dúvida alguma, acaba despertando os valores de sua alma em lugar de despertar os valores de sua mente. Portanto, é preciso aprender a alimentar bem nossa alma, diariamente, e não nossa mente, todos os dias, todas as horas e todos os momentos. E isso é radical aos que querem o caminho espiritual. Ou então, simplesmente, não há caminho. Por mais que queiramos fantasiar e arranjar desculpas para nós mesmos. Alguns alimentos que nossa alma necessita diariamente: orações, devoções, meditações e práticas esotéricas de um modo geral. Há duas classes de alimentos para nossa alma: alimentos que fortalecem ou dão vigor à alma, orações, invocações, práticas, conduta reta, caridade, orações à Mãe Divina, cadeia com a Grande Mãe, cadeia da paz. E alimentos que limpam e purificam profundamente nossa alma, trabalhos voluntários de morte de defeitos e transmutação sexual para solteiros e a divina alquimia para os casados. Porém, isoladamente, a transmutação sexual de pouco serve. Chega até mesmo a alimentar nossos egos, que são os maus ladrões. É preciso uma forte ação concreta sobre nossos defeitos psicológicos, com o objetivo de conhecê-los, estudá-los, analisá-los, compreendê-los e eliminá-los. O maior erro dos chamados gnósticos de hoje é querer só trabalhar na alquimia, sem dedicar maior esforço e atenção à morte de seus defeitos.
porque essa é a parte árdua do trabalho. Alquimia sem eliminação de defeitos é como armar o diabo ou dar poderes atômicos a Satã. Então, fazemos aqui agora um convite especial. Por um período não inferior a 90 dias, sugerimos que levem a ferro e fogo um regime voluntário no sentido de realizar, pelo menos uma hora diária de orações, bendições, meditações, mantras e invocações para o fortalecimento da alma. 2. Durante as horas normais do dia, exercitem a conduta reta. Como puderem entender isso no presente momento, ou simplesmente tratem de agir diariamente como um santo, um monge, a cada instante. 3. Cortem ao máximo os alimentos da mente, especialmente TV, filmes, livros, novelas, leituras inúteis, fantasias, eventos sociais, festinhas, farras, ficadas, noitadas e tudo o que é fútil e superficial. Depois de 90 dias, faça um balanço sincero de suas vidas e por si mesmos, percebam em que e como avançar. Estamos convencidos que descobrirão um novo horizonte de vida. Até aqui nossas considerações para a noite de hoje. Voltamos em 3 minutos para responder perguntas e comentar questões que nos forem apresentadas. Muito obrigado. Paz inverencial.